Sorte queres, sorte queres. Queres, você conhece, você confia. Melhor prazo, menor prestação. Só o Queres, sorteia automóveis. Roupeiro 6 portas, só R$48 mensais. Mini System, vários modelos, somente R$48 por mês. Roupeiro 5 portas, apenas R$34 mensais. E você pode ganhar 3 Peugeots. Não tem nada igual, sorte queres.